Fala pessoal, bem-vindos ao nosso canal Enigma do Oriente. E o nosso tema agora é: essa pessoa ainda volta para minha vida? Será, gente, que essa pessoa volta para sua vida? Está curioso? Está curiosa? Vamos descobrir se essa pessoa ainda volta para sua vida. Esse é o canal Enigma do Oriente. Eu sou o Igor Silva. Quero agradecer a todo mundo que está participando do canal. Todo mundo que está se inscrevendo, está curtindo os vídeos e todo mundo que está dando like. Gente, muito obrigado, tá? Obrigado por você participar de uma maneira tão eficaz no nosso canal aí. Muita gratidão a todos vocês. Quero também lembrar vocês da promoção aonde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, tá? Simples assim. Bom, esse é o canal Enigma do Oriente e o nosso tema é: essa pessoa ainda volta para minha vida? Vamos descobrir juntinhos aqui, ó. O importante é só você trazer a energia dessa pessoa para cá, que aí sim, ó, nós vamos saber realmente se essa pessoa volta para sua vida. Tá gostando do canal? Tá do jeito que você gosta? Deixa no comentário aí o que que você acha do canal. Logo vai começar as lives. Vai começar as lives no nosso canal. Imaginou? Se está bom sem live, imagina com live, pessoal. Mais uma do canal Enigma do Oriente. As três opções estão feitas. Opção 1, o baralhinho branco. Opção 2, o baralhinho roxo. Opção 3, o baralhinho azul claro. Faça a sua escolha, mentaliza a sua realidade. E vamos descobrir se essa pessoa ainda volta para sua vida. Para você que não conseguiu fazer a sua escolha, tá? Dê uma pausa no vídeo, eu vou dar continuidade para que possamos não ficar com o vídeo tão extenso. Afastei as três opções. Opção número 1, baralhinho branco. Se essa pessoa volta para sua vida, canal Enigma do Oriente. É o canal, ó, da coruja. Segue a coruja, hein? Quero lembrar do nosso Instagram também, é o Enigma do Oriente, o Instagram fazendo vários sucessos também. Tudo que é bom faz sucesso, né, pessoal? Graças a vocês. Vamos ver se essa pessoa volta para a sua vida. Canal Enigma do Oriente. Lembrando a vocês que não tem como a tiragem combinar com todo mundo. Por isso, adapte a sua realidade, tá? Por isso, a necessidade de fazer uma consulta particular. WhatsApp para consulta particular é o 2199-703-7548. Somente o WhatsApp, hein? Opção 1, se essa pessoa volta para sua vida. Gente, após esse término, esse afastamento, sim. A pessoa volta porque ela está pensando demais em você e deseja mudar essa situação. Por quê? Tem muito desejo, tem muita vontade de estar com você. Adora fazer amor com você, adora te tocar, lembra de muitas coisas. Está apaixonada, quer uma aliança mais séria, quer retornar na sua vida. Veja essa pessoa vindo até você, ofertando um amor, ofertando a paixão, ofertando e demonstrando desejo. Com isso, trazendo uma estabilidade, uma segurança para poder tirar o desgaste que tanto atrapalha vocês, tá? Veja que essa pessoa deseja sim alguma coisa mais séria com você. Por quê? Se a pessoa tem sentimentos verdadeiros, a pessoa tem uma admiração por você muito grande, e para a maioria das pessoas vai haver um reencontro com essa pessoinha aqui. Se a pessoa tem muito amor por você, como eu já falei, muito desejo, muita paixão, só cresce e por isso que ela vai realmente voltar para os seus caminhos. Eu vejo que essa pessoa vai querer te encontrar, tá? Vai ter um reencontro onde vocês vão ter a oportunidade de sentar e conversar com mais clareza, para que vocês possam tentar resolver essa situação. Aqui existem sentimentos, são sentimentos reais. Por mais difícil que pareça, essa pessoa ainda assim retorna para sua vida, tá bom? Não combinou com a sua realidade? Você que acha impossível, aprenda a ser mais positivo ou positiva. Joga coisas boas para o universo, por quê? Se saiu aqui, eu acredito bastante nas minhas cartas, tá bom, pessoal? Para a maioria das pessoas, essa pessoa ainda retorna para sua vida. Não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular.
WhatsApp 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e fazemos trabalhos e feitiços, especialidade na área amorosa, ok? Lembrando a vocês também da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar consulta. Opção 2, o baralhinho roxo, se essa pessoa volta para a sua vida. Mentalize essa pessoa aí e vem. Vem para o canal Enigma do Oriente, traga energia dessa pessoa para cá. Vamos descobrir se essa pessoa volta para a sua vida. Canal Enigma do Oriente. Que nome bonito, né, pessoal? É o canal da coruja. Para você que escolheu a opção 2, se essa pessoa volta para a sua vida. Gente, volta sim, tá? Volta. Essa pessoa não foi muito honesta com você, fez alguma coisa que te desagradou, agiu de criancice, mas tem um amor por você muito grande. E hoje, na mente dessa pessoa, ela está totalmente arrependida. Muito arrependida pelo que fez com você. Não se encontra bem. Esse corte, esse término que vocês tiveram, esse afastamento, esse bloqueio, essa pessoa fica totalmente perturbada com tudo isso que houve. Essa pessoa carrega um arrependimento muito grande pelas coisas que foram feitas aqui, para a maioria das pessoas, tá bom? A energia é uma energia de arrependimento. Só que essa pessoa vai te surpreender, tá? Ela vai querer realmente voltar para a sua vida. Ela já vigia você, de certa forma, ela procura saber o que, que você está fazendo, tá? Ela vigia você, essa pessoa tem um sentimento grande por você, gostaria de estar com você, vai mandar uma mensagem para tentar acabar com esse afastamento, com esse desgaste, para que esse amor realmente volte a ser o que era. Esse é o desejo dessa pessoa, e ela pensou sim nisso e vai voltar sim para os seus caminhos, tá bom? Canal Enigma do Oriente, não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos trabalhos e feitiços, especialidade na área amorosa. Promoção por tempo limitado, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, tá bom? Quero agradecer a todo mundo que está deixando seu like e está ativando o sininho. Opção 3, se essa pessoa volta para a sua vida. Vamos ver? Vamos descobrir juntinhos aqui? O canal, você já sabe, é o Enigma do Oriente. E eu sou o Igor Silva. É, gostaram? Deixa no comentário o que você acha do nosso canal. Canal Enigma do Oriente, sempre com novidades para vocês, tá bom? Opção 3, se essa pessoa vai voltar para sua vida. Olha o cavalinho. Movimentação. Volta sim. Volta, volta com harmonia, surpresas. Volta querendo realmente uma coisa melhor na vida de vocês. Volta com mais clareza e volta com a certeza de ter uma alegria ao seu lado, de ter esse amor, que esse amor realmente se renove, tá? Então essa pessoa tá cheia de esperança. É uma pessoa orgulhosa, ciumenta. Com isso, essa pessoa acaba trazendo bloqueios para vocês. Só que essa pessoa, eu vejo ela mudando, tá? Movida por esse amor que ela sente por você, ela vai realmente mudar um pouco o jeito dela ser, tá? Tem muito amor por você, vai querer marcar um encontro para que vocês possam conversar, acertar as coisas, tá? Eu vejo que esse encontro vai ser ao ar livre. Eu vejo essa pessoa se comunicando, te vigiando, tem muita saudade, tem muito desejo aqui. Essa pessoa tem sentimentos por você, gente, e volta para sua vida. Só que é uma pessoa que ela acha que as coisas têm que ser tudo da forma que ela quer. E com isso ela acaba realmente criando muitas barreiras entre vocês. Mas eu vejo aqui ela realmente decidida a abrir mão de algumas coisas para poder ficar com você, tá? E com isso você vai se permitir sim a tentar, entendeu? Acertar as coisas entre vocês. Porque só vai acontecer se você realmente quiser, tá bom? Essa é a energia da tiragem de hoje.
A minha gratidão a todos vocês que fazem do nosso canal um sucesso. Obrigado pelos likes, obrigado por se inscrever no canal. E vocês são muito importantes para mim, tá, gente? Gratidão.